linha da câmera. Eu simplesmente liguei lá a operadora e ela me enviou outro aparelho. Isso eu liguei ontem à noite. Olha só, hoje eles me mandaram um outro aparelho. E no envelope que eu tenho que mandar o meu aparelho de volta para eles, né? Aqui. Nossa, é outra coisa, viu? Aqui é outro nível de negócio. Você é muito ágil as coisas. Aqui é que as coisas funcionam, né? No Brasil tá difícil para funcionar desse jeito. Fora a burocracia, né? Se você vai pedir um aparelho, se por exemplo, isso aqui é o seguro do meu aparelho. O Galaxy S9. S9. O Galaxy S9. Se ele. Eu simplesmente só liguei. E falaram assim, ah, amanhã vai estar na sua casa. É só coisa. Ah, tô amando isso aqui, né? Vai que bora. Já vem com película? Olha, tem uma película aqui já. Acho que é. Não, não. Aí vem uma chavinha aqui. Outra película. Uma película. Uma chavinha. Adesivo, já acho. Essa película. Tudo bem? Olha só que da hora. Tá funcionando perfeitamente. Agora eu vou ter que pôr ele na internet aqui de casa. Tá, né, filho? Novinho Vou ter que pôr a senha, em folha. tá? Depois eu filmo aí pra vocês. Mas é só pra vocês verem que funciona. O aparelho quebrou. Ontem eu liguei pra operadora. Ontem eles me mandaram outro. Se fosse aí no Brasil, seria uma Um absurdo. burocracia do caramba e eu não, provavelmente não recebesse meu aparelho. Aí, galerinha, obrigado, hein? Tchau, tchau. Deixa pra próxima. Vou gravar mais vídeos aí pra vocês.